Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Chico e hoje a gente continua com Final Fantasy VII Remake no PS4. Tô jogando aqui no meu PS4 Fat. Se você ainda não é inscrito no canal, clica aqui no botãozinho vermelho e já se inscreve, beleza? Bom, continuando aqui, a gente saiu na porrada com os bichinhos meio esquisitos fazendo umas missões e a gente vai continuar fazendo a missão pra sair na porrada com o bichinho. Isso aí. As minhas redes sociais estão aqui na descrição e também tem links para outras séries aqui do canal. Não deixam de maratonar agora o God of War e tudo que tiver aqui no canal. Vocês vão se divertir com certeza, beleza? Lives aqui no YouTube de sexta e sábado a partir das 3 horas da tarde. Conto com vocês lá, galera. Vamos lá, vamos sair. E você também. Aparece lá na live que a gente troca uma ideia e troca soco também. Mentira. Aqui a gente não é violento. Viu, moço? Aqui a gente é tranquilo. Aí, cê... por que você sobe? Só pra eu ter que pular? Aí, trouxa. E já tem um cara ali, velho. Ô, Tifa. Ajuda nós aí, velho. Você só tá vendo eu trabalhar. Let's go. Caixinha delícia. Nada aqui, ô louco, velho. Mas que... mó de vaca. Aqui tem caixinha, né? Yeah. Recuperou PM com cristal de Mako. Aqui já foi. Agora não vai embora. Já foi. Eu não sei se já foi. Se era pra ter ido. Deixa eu ver só um negócio. Então as bolinhas aqui. Vamos voltar pra lá, né? Caramba, velho, não consigo terminar de fazer essas side quests. Galera, se puder deixar um like aqui no vídeo, fico super agradecido. Alegre, sorridente, feliz e contente. Ok. Sim, eu sou assim de perdido, velho. Pera aí. É pra ser pra cá, né? Aí. Não, não é. É pra trás, cara. Não tô entendendo isso aqui. Parece que o negócio tá ali em cima. Tá. Era aqui mesmo. Aí, ó. Ah, moço, para de me morder. Isso, Tifa. Pelo amor de Deus. Não, ali, ó. Sorte o golpe aí. Tá louco. Foi? Ou tem mais? Cadê? Ei! Ô, não. Tá louco, velho. Mister M. Uhul. You're good at this. Told you so. Pois é. Só um negócio aqui. Esse daí baixa. Como que eu vejo se, tipo, eu completei? Tem aqui missões. Problemas na fábrica. Há outro grupo de dragos em algum lugar. Encontre e dê um fim neles. Tá, eu vou ficar fazendo isso forever. Há dois grupos de dragos de... no depósito, elimine todos eles, tá? Alguém tá falando que tem mais algum que a gente não achou. Estariam eles aqui? O que é isso aqui? Essa é a porta? Uma janela, moça. Janela bonita. Seria aqui? Que a gente não tinha achado? Não. Aqui. Locked up tight. Tá trancado? E agora, José? Espadada na porta, velho. Mas não dá, né? Não sabe, né, Ju? Não consegue, né, Moisés? Que nem eu. Perdidaço aqui no objetivo. Ali, ó. Você, moço. Vem aqui.
Ah, eu vou com a Tifa, velho, porque... Oh, isso, muito bem, Tifa, parabéns. Fica... Enquanto o Claudião tá ali na luta, você tá socando a parede de raiva. Ele tá falando, nossa, velho, esse cara não acha o objetivo. Toma. Aí. Ai. Oh. Nossa, velho. Não sabia que você fazia isso. Geralmente você morria. Nothing to it. Então, firmão. Cara, eu sinto que eu tô... Sinto não, né? Eu tô dando volta, volta, volta e só matando bicho, nada a ver. E não sei nem se eu tô cumprindo a meta aqui. Depois que a gente cumprir a meta, a gente dobra a meta, né? Mas por enquanto tem que cumprir a meta. Ai, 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 ui, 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 viu? Essas crianças que não aprendem a jogar direito. Aí. Alvo localizado. Aí. Olha que câmera sensacional, moço. Parabéns. Quantas excelentes são... Opa, tá sob pressão aí, moço? O senhor sabe trabalhar sob pressão? Aí. Já pode colocar no currículo bonitinho. Habilidade... Não, não habilidade. É, vamos colocar já valentinha, já vai acabar com esse tiozinho. Vai. E depois a gente coloca uma magia aqui de cura no Claudion. Ota! Keep those gloves up. Sure thing. Aí, problema voltar para o sucateiro. Sim. Então não estava rodeando perdido, mais perdido que cachorro em dia de mudança. Aí, moço, tudo bom? Fizemos serviço. Got rid of those drakes in the factory, did ya? What a relief. I can't wait to give my regulars the good news. You're the real deal, all right. Keep it up, and I can see you going far as a merc in this town. I've worked with my fair share over the years, so believe me when I say that I know what I'm talking about. Anyway, you're needed over at the pillar. Apparently another flying bastard stirring up trouble. Bet you can't get enough of this, huh? Well, dá dinheiro, né? Faz o quê? If you're good at something, might as well make it your living. May not know you, but I know a man who's found his calling when I see one. Keep at it. I switch out my stock every so often, so drop by when you're in the neighborhood, huh? Firmão, velho. Pelo menos a fábrica concluiu, ó, já consegui. That went well. Could be you found your calling. Já é um começo. Was all right, I guess. Think of each job as an opportunity, not to make money, but to build connections. It's not what you know, but who. You remembered. Not a patient teacher. Maybe not so patient next time. Oh boy. Oh, Barrett should have finished collecting his share of the money by now. So what do you want to do? Head back to the bar? Não, eu quero mais um trabalhinho. Vamos terminar pelo menos o que a gente tinha começado ali, né, velho? Nossa, tem bastante coisa. Isso aqui, amigos perdidos. Relatórios do Chadley, que a gente precisa voltar lá, trocar uma ideiazinha com ele. E isso aqui é invasores voadores. É o que o tiozinho tinha falado. Mas vamos, eu quero voltar aqui. Mostrar a missão. Porque, cara, fiquei encafifado desde do vídeo passado. Isso mesmo. Parabéns. Assim você vai chegar longe. Que encafifado, cara, que a gente não conseguia terminar aquela missãozinha e eu preciso terminar, velho. Tá louco? O que eu vou falar pros meus inscritos? Engraçado, ele faz um monte... Olha só, Balzinho. Faz um monte de coisa e não pula uma cadeirinha de bar. Isso não tá certo, moço. Aí, ó, tá vendo? Queria já entrar ali, mas não deu. Então vamos pra cá, junto com a galera. Opa! Something's wrong. Let's check it out. Pera. Um trabalho bem feito, não. Eu quero... Antes de dar uma olhadinha no que tá acontecendo errado, eu quero resolver aquele problema lá.
Porque depois a galera vai começar a falar mal de mim, entendeu? E... aí já viu. A galera já vai falar mal de mim porque eu não consigo me achar. Deixa eu vir pra cá. Aí eu tô tão pertinho, mas tô tão longe. Essa portinha não entra. Ah, meu Deus, vamos lá então ver na coisa. Depois a gente fica buscando essas coisinhas. Stay away from me! Hold it! Eita lá! Settle down now! Get off me, assholes! I didn't do shit! Shut up, punk! Or what, huh? Screw you! What's going on? Why you gotta do me like that? Stole some blasting aid from a Shinra warehouse. So public security started asking questions, and you know how Johnny gets. It's because of the reactor bombing, I bet. I could be wrong, but something tells me they're not gonna settle for just roughing him up this time. E essa musiquinha de fundo, nada a ver. Is he Avalanche? No. He doesn't really know what we do. But he has his suspicions. And he's a talker. Actually, you know what? Maybe I should go alone. I'm coming. Are you sure? It's the least I can do. Lead on. Thanks. Come on. He could go to jail. Bora. Bora seguir a Tifa de novo. Não, agora não é, corre. Eu queria matar os ratinhos ainda, mas né? O jogo não tá deixando, não tá contribuindo. Olha aí, o que é isso aqui? Então, firmão. Vamos lá, os fofoqueiros do Final Fantasy VII Remake. Não pode ver alguém se ferrando que a gente quer ver. Model citizens don't steal blasting agent. So why don't you tell me why your ID popped when we were going over the warehouse logs? Huh? You got it all wrong. I never got anywhere near a Shinra warehouse. Tá vendo? Sabe quando o diretor tá dando um carcado em alguém e você fala, quero saber, pronto, isso é o Claudion. I swear. All he had to do was keep his mouth shut. Yep. Anyway, you distract the officers and I'll figure something out. Tá. Vou destruir, sabe como? Você vai ver. Primeiro eu vou distrair ele sentando no banquinho azul. Eles vão achar que eu não vou fazer nada, que só tô tomando refri. E agora a gente vai mostrar enquanto os paus se faz uma canoa. Let him go. Aí aquele cachorrão lá feio. Who are you? The cavalry? Huh? Is that who I think it is? Oh, hell yeah! You guys really came to save me! Cala a boca! É, pela musiquinha deliciosa é treta. É treta, treta da gostosa. Vamos ver como a Tifa vai contra esse cachorrão do mal aqui. Vai. Vamos lá. Habilidades, poder mensurável. Vem aqui. Que agora... nossa. Ups. Tifa. Parece essa pulinho de Spider-Man, né, tipo. Muito louco, hein. Ah, poder mensurável. E nós vai já. Tira muito, velho. Enquanto isso, Claudião ajudando na missão. Já, olha essa. Ah, cena! Até fiquei sem palavras. Subi de nível. Novo nível de arma. What now? He's a talker. Whoa! No! You're not gonna... Hold up! Wait! Don't do it, man! You wanna live? Then get the hell out of town. You got it, boss!
You ain't never gonna see my face again! I swear! Are you sure about this? It's a big risk. I know, but it's fine. And them? No more. Huh? Cloud, you're scaring me. É porque eu tenho cara de louco, moça. Antes que eles acordem, eu achei que eu tivesse matado os carinhas. Não que eu só tivesse dado um desmaiozinho involuntário. Opa, não. Não tem mais nada aqui? Ah, que lugar é meio chatinho, velho. Só teve porrada. Vamos lá, vamos voltar pra casa. Vamos descansar aqui pra recuperar os negócios. Opa. I'm worried about Johnny. I'm more worried about us. We gotta go, right? Right. What? It's just... You've really changed. How? Começou. I suppose it's... Yeah. Your eyes. They used to be less... It's the Mako. Soldier, remember? I remember. So, what do you want to do now? Head back to the bar, or do you want to tackle another job or two? Um outro trabalhinho? Moça, eu tô tirando sustento da minha casa, cara, da minha família, do meu lar. Fazendo esses trabalhinhos que você tá falando. Eu vou lá, velho. Agora a gente... Será que a gente consegue achar? O resto... Ó, o cachorrinho bonitinho. Eu gosto de cachorro. Mas eu gosto muito de cachorro. Vocês não têm ideia. Aí, e aí, pessoal, como vocês estão? Deixa o like. Tá, tem, ó. Ó os ratinhos bonitinhos. Esse ratinho parece um bichinho muito... Nossa. Agora que eu dei um close ali, que eu vi que ratinho é feio, hein, cara. Não é aquele hamsterzinho que você deixa na gaiolinha que fica caindo. Vamos curar. Unidade. Não, é magia. Trouxa. O Atipa. Ela tá precisando. E eu vou também me curar. Porque tô precisando. Vai. Opa, erro. É um país da Europa. Ai, ó. Ai, que negócio ruim, velho, de ver. Ih, velho. Olha o que tirou de energia. Sai. Ô, Tifa. Vai. Por favor, ajudar o que tá acontecendo ali. Mano, olha isso, velho. O que tirou do Claudion foi absurdo. Poder imensurável. E agora a gente vai mudar. Não. Errei. Errei, parabéns. Agora eu preciso mudar pro Claudion. Usar magia de cura. Que tá mais acabado que... Sei lá o que. Nossa, velho. Habilidade. Golpe triplo. Vai em tudo. E vai dar um outro poder que eu fico apertando o X igual louco. Mas é isso. Vai. Caralho, esses bichos são fortes, cara. Mais uma magia de cura no Claudion. E enquanto isso, a gente muda pra Tifa. Vai. Acaba o negócio aí. Habilidade de poder mensurável. Ai, isso. Vai. Ah, pelo menos eu tirei o cedo. Habilidade de poder mensurável de novo. Cara, esses bichos têm vida, hein, velho. Nossa senhora, olha isso. Ah, agora sim. Nossa senhora, velho. Ah, que jogo delicioso de jogar. Aí, velho. Voltar pra loja de item. Agora sim, delícia. Mano, eles são muito fortes. Eles são muito fortes. Mais do que eu imaginei.
E aí, moço? Finally managed to get those doom rats, huh? Thanks, guys. You're the greatest. Seu cabelo também. So dead in here, I thought I might have to close up shop for good. Hey, got an idea. Hear me out. If the guy who took care of the town's rat problem told everybody where he liked to shop, well, what do you say? I'll make it worth your while, of course. Give you some incentive. Talk you up to Weimer and my customers and anybody else who listen. You'll be swimming in work before you know it. Yeah, sure. Okay, then. That's what I like to hear. Seventh Heaven, the new merc in town in my little store. I can see it now. We're gonna clean up. Beleza, vamos comprar alguma coisinha aqui que tem item. Poção, ó, tem super poção, velho. Tem 3 na loja, a gente tem 2,393. Ah. Vamos gastar, né? Sim. Poção de já tem 28, os outros tá bem. Matéria, o que, que a gente tem de matéria nova? Matéria de purificação. Permite o uso de magias purificadas. Purificadoras. Eu não sei o que é isso, mas tá na promoção, quero comprar. Eu fico emocionado com promoção. Isso aí. Então, vamos mais um trampinho, velho? Vamos mais um trampinho. Vamos lá, que a gente tem... O mais perto tá aqui, né? Ah, é o relatório do Xadre. Amigos perdidos. Vamos isso aqui que tá mais pertinho. Fale com a Betty. Vamos falar com a Betty. É, lá. Tá aparecendo 25 de março. Saudade, 25 de março. Coisa mais gostosa, velho. Naquele fuzuê de loja. Rapaz, aqui esse caminho é meio labirintozinho aqui, né? Eu que sou perdido. Peraí. Tava diminuindo, daí do nada começou a aumentar. Cadê a Betty? Vamos ver o negocinho. Ah, eu devo ter passado reto. Pera aí. Vira esquerda aqui. Aí, olha a mocinha ali. Oi, moça. Tudo bom? Oi. Oh, hey there. Is Marlene with you? Que bonitinha. Oh, okay. I was kind of hoping she could help me find my friends. I know someone who can help you. This guy right here. Yeah. Really? Okay, let me tell you all about them. They have long arms and legs, and they're a little skinny. They like places where there's food, and nice people will give them treats when they ask. And small spaces. Oh yeah, and they're all cats. I'm looking for cats. They're friendly, so if you call them, they'll come running, all three of them. Find my friends, please. Beleza, vamos achar gato. E assim, agora que os caras estão conhecendo a gente como mercenário, vamos procurar gatinho. Tem localização dos gatinhos? Não, eu realmente vou ter que sair procurando os gatinhos por aí, né? Ai, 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 ai. Mano. Se tiver no telhado vai ser sacanagem, né? Eu espero que esteja na rua, assim, meio... Andando por aí. Opa, tem uma escadinha pra subir. Por que que tem uma escadinha pra subir aqui? Tô interessado, tô interessado. Ah, eu já vim aqui. Mano, eu desvio muito... A atenção do que eu tô fazendo. É muito rápido. Tô procurando o gato. Uma escada. Oh, preciso ver o que essa escada tem. Vamos ver. Essa moça aqui. O que você tá fazendo aí? I'm trying to get a cat to come out. It snatched one of my pastries and scurried in there. Will you be a dear and lend me a hand? Tentar, né? Já que é minha missão. Ainda bem que eu falei com você, moça. Ó, sorrateiro e perspicaz. E aí? É esse gato aqui?
É esse gato aqui? Só aperta triângulo. Gato, deixa eu apertar triângulo em você. Ah, que bonitico. This sucks. Isso sou eu tentando brincar com gato. Não que eu não goste de gato, é porque, tipo, eu sou fãzaço de cachorro. E o cachorro tem outra resposta. Gato é diferente, é mais, tipo, foda-se você. Oh, for the love of... I'm sick and tired of chasing this little guy around. Tá, mas... Nossa, pra onde ele foi, véi? Cadê esse gato branquinho bonito? Hey, Clap, I need your help. You totally saved that man's business. Cara, mas tá complicado, viu? Tô procurando uns gatos aqui, velho. Você não tem noção do trabalho que eles dão. Cara, pra onde foi esse gatinho, mano? Será que ele voltou ali? Eu sou horrível com gatos, eu sou péssimo com gato. Por que que eu fui pegar essa missão? Ah, ali, cara. Nossa, que cego, meu Deus do céu. Eu não tinha visto esse baúzinho. Dois frascos de adrenalina. Gatinho, ô Tifa, você além de não estar ajudando, você tá atrapalhando um pouquinho, viu? Esse gatinho tudo tristinho, coitadinho. Aquele gato do lado do baúzinho não é o gato que a gente tá procurando, né? Por acaso. Eu espero que não. Nossa, velho, achar esses gatos aqui vai ser um inferno. E aí, moça? Tá difícil, hein? Tá, onde que seria isso? Não tenho nem ideia de onde seria isso, moça. Tem baúzinho aqui? Não tem nada aqui. Que sem graça, cara. Ô. Caramba, que inferno que é procurar esses gatitos. Tá, cheguei aqui no final, não tem nada. Tem um gato, tem o que? Esse gato esquisito olhando pra mim. Gato esquisito! Você tá me olhando? Pra cá. Ela, se puder deixar um gostei. Essa busca de merda. Aí tem bastante gente aqui. Então se tem bastante gente, tem gato, né? Foi o que ela falou. Ó, oh, Tifa, mas você... Nossa senhora, rapaz do céu. Tá aqui por perto? Tá, beleza. Eu não ouvi nada e acho que gato também não faz muito barulho, né? A não ser 3 horas da manhã quando tá no telhado. Cadê essa desgrama de gato? Ali, ali. Por que eu não tô conseguindo apertar triângulo? Aí. E agora a gente volta pra lá? Aqui.
Você avistou um gato, mas ele fugiu. Continue procurando. Então, beleza. Cara, ele gosta de lugar com bastante gente, então... Só que aqui, pra mim, todo lugar tem muita gente. Aqui. E aí, mocinho? Eita, Laia. Screw this. Voltar pra Beth? Sim, vamos lá. Será que voltou? Os gatos estão bem, mas você não consegue falar com a Beth. Aperta triângulo. What? They ran away? So, never gonna see them again? Não, eles vão voltar. Olha lá. Ah, os três são iguais. Eu achei que estivesse correndo atrás do mesmo gato. Só pra deixar claro. Eu falei, nossa, você tá demorando pra pegar um gato, imagina os três. Concluído. Beleza, chama a menininha e extorquimos ela ainda. Claudio, seu safado, rapaz. Isso é ilegal. Cobrar recompensa de resgatar gatinho. E agora, como sempre, perdido no rolê. Vamos ver o que eu faço agora. Agora, o que eu faço com essa solidão? Vamos lá falar com os tiozinhos. Com o Nerdinho, gente boa, que tá ajudando a gente a sabotar a Shinra. Só que a gente não fez muita coisa com a matéria de... examinar, né, cara? De análise. Set the orb of assess materia to your equipment and use it to gather battle intel. É que eu sou muito limitado, sabe, moço? Eu esqueço de fazer as coisas. Pra mim é... O negócio é assim... Vai... Desce o golpe. E é a Tifa que tá com a análise, né? Se lembrar disso. Na verdade, vou trocar essas matérias aqui. Matérias de equipamentos. Vou tirar essa matéria de PV, cura, esquiva mortal de Cid Magal. Vamos tirar... Não. Remover essa matéria. E eu vou deixar com a Tifa. E daí a gente retira isso. Aqui a gente coloca aquela esquiva mortal. E aí com o Cloud a gente deixa a análise. Porque eu tô com medo que a Tifa saia da party. E a gente não tenha como usar em algumas batalhas. Se eu conseguir lembrar. Né? Se eu conseguir lembrar. Então, desculpa, viu, moço? Te juro que vou fazer melhor. E aí? A certain shopkeeper told me you paid him a visit. Thanks for helping him out. Just so happens there's another job I'd like to offer you. Now that I know you can handle yourself in a fight. You've got a real killer on the loose, you see. A rabid catch dog. Maybe you heard people talking about it. Shinra Mutt gone feral. Ah, é aqueles cachorrão com o rabo na nuca. Think you're up to it? I'll handle it. You're a lifesaver. Doubt anyone else around here stands a chance. Go get him, bud. Bora lá. Aqui é só seguir retão. Seguir retão e eu acho que seguir retão pra lá, né? Isso, exatamente. Exatamente, já tava indo no lugar totalmente contrário. E aí, moço? Tá bom aí? Tudo certinho? Deixa eu brigar com os carinhas aqui. E aí? Cadê? Tem que lembrar, sabe do quê? De usar a magia de análise. E aí? A treta é aqui, campo aberto, pá. Não? Onde que vai ser a treta? Mais um local para o Chico ficar rodando igual barata tonta depois de uma chinelada bem dada. Ou melhor, uma chinelada mal dada. Opa! Opa, moço, você... Você é bombadão, hein? No turning back. Sai fora. Não, nem vem.
Sai fora. Agora vamos usar uma habilidade que chama análise. Vamos analisar você. Tão enfurecido. Vamos lá, cães de guarda que tiveram suas capacidades aprimoradas por meio de drogas. Ó, fica desse tamanho. Como efeito colateral, esses animais muitas vezes entravam em um frenesi sanguinário, por isso a maioria foi sacrificada, mas alguns sobreviveram. Seus ataques não são interrompidos normalmente, seja quais forem os comandos de BTA usados, porém, certos ataques fazem com que ele entre em estado de descontrole, deixando-o suscetível a interrupções. Tá. Caramba, cara. Pontos fracos, efeitos diversos. Gelo. Seria isso? Tem muita informação sobre ele. Só tem 6.315 de vida. Irmão. Beleza. Eu vou precisar aprender a me defender aqui, porque senão vai ser complicado. A Tifa já tá só pó da rabiola. Não, não tem. Nossa, vai, vai. Ô, moço. Tá muito violento. Não gosto de violência. Ai. Pra mim é muito esquisito R1 defender, velho. Vamos usar valentia. E depois vamos usar também a impulso focado. E vamos mudar pra Tifa, porque a Tifa tem habilidade, poder imensurável. E ela vai acertar o golpe. E vai. E errou. Vai errar. Nossa, ela tá quase morrendo, velho. Habilidade. Recupera VV de acordo com o dano sofrido. É isso. Nossa. Não, ainda vou ter que atacar. Caramba, cara. Eu vou precisar usar um item, tá ligado? Uma super poção aqui no Claudião, porque o negócio tá ficando duro. Caramba, velho. Vou ter que aprender a usar um pouquinho mais de defesa, porque não vai rolar, não. E aí? Já vai fugir? Ah, não. E aí, gente? Nossa, velho. Agora essa música tá demais, pelo amor de Deus, velho. Os caras... O que que tem ali, não? Os caras fizeram um trabalho muito foda nesse jogo, cara. E pra um RPG, tipo, né? Sistema que você vai evoluindo... Não tá fácil, porque geralmente você vai, evolui e depois de um tempo fica bem fácil. Não é o que tá acontecendo aqui. E aí, moço, que você tá perdido aí? Eu drove the hound into the area up ahead. He's pissed, so make sure you're ready. Tá bom. Não tem aquela cadeirinha marota, né, por aqui. Acho que não tem. Deixa eu usar uns itenzinhos aqui. Pera aí. Itens. Cara, vou usar poção. Atrás de poção. Usar mais uma. Não. E usar uma na Tifa. Cara, tem que chegar lá já powerful. Porque o negócio tá sério. Aí, moço. Focus. Tá bom? Isso mesmo, Tifa. Dá a chance. Olha. Nossa senhora. Toma essa rabada. Ô, mano. E agora, será que a valentia vai tirar ele dali? Aí. Nossa, velho. Tá pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho. Vamos usar... Não. Magia de cura na Tifa, porque ela já tá... Porra, defendi isso aqui. Foi lindo, hein, moço. Nossa, agora ferrou. Oh. Vai, Tifa. Vamos usar a habilidade imensurável. E daí você vem.
Ah, errei, não acredito. Voadora. No cão enfurecido. Nossa, errei. Que beleza. Deu um ataque ali no finalzinho do negócio. Mano, ele tá acabando com o Claudion, velho. Claudion. Habilidade. Não. Magia. Cura em você mesmo. Porque você tá. Tá se ferrando aí. E aqui nós vamos usar poder mensurável. Mano, aí acertamos um. Habilidades chakra. Vai recuperar PV. Mas já. Já é bom. Vai. Caramba, cara. Tá difícil bater em você. Vamos na voadora. Salta o ar e desfere um chute arrebatador. Arrebatador. É. Não tirou muito, não. Nossa, cara, para de bater no meu amigo. Eu também vou dar uma voadora no C. Pronto, aí, ó. Toma. Cara, eu preciso fazer um chacrinha aqui. E eu preciso também fazer uma cura em mim. Cada um por si aqui nessa briga. Agora, cara, será que golpe triplo vai tirar bastante vida dele? Nossa, foi bom pra caramba. Eu apertei modo justiceiro. Por que que não tá indo? Aí, rapaz. Rapaz, cara, que da hora essa luta. Não, que eu quero destruir... Não, ah, vamos ali. Já, tá bom. Mano, que luta da hora, velho. Que luta da hora. Não foi fácil, não. Os bichos tiram muito a vida do nada, assim. Você tá precisando usar cura, você precisa usar muita magia uma atrás da outra. Isso que é da hora. Took care of the dog, did you? É. We owe you one. Gotta say, I've never seen a Shinra breed like that before. Out of curiosity, when exactly did it show up? Oh, today. The first reports came in just this morning. Why do you ask? Wait a minute. There's this crazy story about a Shinra research lab hidden right beneath our feet under the slums. Huh. Really? That's news to me. And here I thought you might know something I don't. Well, I guess not. It's a big organization. I'm sure there's lots of secrets I don't know. Yeah, fair enough. You got the bastard. That's good enough for me. Show de bola. Pegamos elixir, pegamos negocinho, concluído. I'll bet a lot of people are talking about you right now. There's this amazing merc who can handle anything. Nothing I've done around here has been all that special, though. Oh, so you want more of a challenge, huh? Não. Não gosto de coisa difícil. O que a gente tem aqui? Falar com o Chadley. Vamos falar com o Chadley e depois vamos pra missão principal, né? Assim como no God of War, desvio toda hora do objetivo principal. E aí, moço? Fui lá, usei a análise que nem você falou. Eu usei. Tá, mas eu não sei se tem que usar várias vezes no mesmo bicho. Ali não ia dar tempo, né? Não ia ser muito legal ficar usando análise em vez de cura, mas beleza. Cara, se puder, deixar um gostei, fico super agradecido e compartilhar o vídeo também. Vamos lá pro nosso objetivo principal, galera. Vamos que vamos. Tomar um café com leite. You must be tired. Same as you, I guess. Could use a little something to take the edge off, right? How about a refreshing cocktail made by yours truly that you can sit back and savor? Tifa. Yeah, I'm feeling it a bit too. Hey, do you think you'll stick around a little longer? Maybe. Work for a minute, build up some savings. I see. In that case, want to head back out and look for more gigs? Aproveitar e dar uma passeada por aí? Não, na verdade não, isso já fizemos algo bastante coisinha, né? Se não fica um vídeo só de missão, não quero isso.
Ao passar desse ponto, você não poderá mais concluir as missões ativas. Deseja mesmo continuar? Então não. Então não. Eu não quero perder a oportunidade de trabalhinho. Tinha mais um aqui, né? Que a gente não tinha ido. Acho que esse seria o último. Daqui, acho que é. Aqui tem lugarzinho com musiquinha. Aqui tem itemzinho. Loja, não, é loja de arma. O Chadley. Das missões, o Chadley, invasores voadores. É só essa que falta. Então vamos lá, vamos fazer essa. Eu esqueci de marcar no mapa. É ir reto, eu sei que é ir reto. Mas assim... Vocês já estão vendo, né? Não preciso explicar muito, não. Ele é meio trombadinho que ele sai tropeçando em tudo. Isso não é muito legal, viu, moço? Mas ela vai começar a falar mal também. I'm sorry, but it's outsider. E aí? Qual a treta? Tifa, you won't believe this. A Cerulean Drake blew in from the train graveyard, but these two clowns refused to get up their butts and do anything about it. Hey, is that? It is you, the new Merc. Then maybe you can help us out. The Drake is in the old telegraph factory over there, but to reach it, you'll need to get a hold of a watch security key. You should be able to find one inside one of the crates. I forget which. Just smash them all. Beleza. É com nós, velho. Vamos quebrar as caixas. Só que qual caixa? Dali. I saw it first. I heard it was avalanche bomb reactor. What I'm looking for has been recently a rather aggressive. Tá, e aí, moço? Ué. Pera aí. Vá, que eu tô perdido, que eu não sei onde ir. Cara, se eu for retão pra cá... Ximaria. Eu achei que o negócio estivesse me indicando pro Chadley, mas não. Chadley tá aqui. Nossa, cara, a gente tem que ir pra cá. Invasores. Beleza. Então pra cá, velho. Vamos lá, vamos pra lá. Como que a gente vai chegar daqui? Seria por aqui, né? É isso? Sim, velho. Aqui. Não tinha visto essa porta. Fábrica abandonada. Mudou o negócio, vai ter treta, né? Cara, a gente tem que... Nossa, tem um rolezinho. Tá. Falou pra quebrar a caixa. Poção, medalha de Moogle. Não sei o que é isso, mas tem treta. Treta. Falou. Nossa, bicho, eu tava matando um cara muito mais foda que você. Mas ele não mordia assim, velho. E isso que ele era cachorro. Ô, Tifa, você também. Eu vou te contar. Parece que você não vê o que tá acontecendo, velho. Aí. Oxi. Voadora. Em qualquer um deles, né? Would kill for a shower. Tá precisando de um bainho, né? A gente precisa ir retão pra cá, retão, a gente vai conseguir subir nessa pontezinha bonita. Don't hold back. Opa! E aí, moço? Tifa de novo, velho. Aí, ó. Será que a voadora dela pega ali? Não pegou nada. Vai, Claudion. Sorta o negócio. Aí. Keep those gloves up. Sure thing, coach.
estão chegando? You're dead. Opa. Não. Let's do this. Vai. Nossa senhora. Opa, tô apertando o botão errado. Easy. Por que sempre tem um otário que fica subindo ali? Opa! Chamei de otário, ficou nervosinho, né? Falou. Poção. Tô pegando bastante coisa aqui, cara. Olha, que delícia de jogo. É muito gostoso jogar esse jogo, velho. Nossa senhora, tá muito gostoso. Tá, tem essa portinha aqui que a gente não tinha conseguido abrir da outra vez, né? Era por isso. A porta trancada, a gente precisa achar em algum caixote. Tava torcendo pra gente ter achado. Agora saiu o sol e eu não tô conseguindo ver direito a tela porque tá escuro. Então é coisa da vida, né? Vivendo e se aprendendo, né? Como diria o velho ditado. Vou ter que ficar procurando caixinha por aqui, é isso? Opa! Não tinha te visto aí, mano. Ah lá, tem o Spider-Man ali, ó. Opa! Ele falou que tinha acabado, achei que tinha acabado. Aí, moça, aí, ficou dando chilique aí, tá vendo? Keep those gloves up. Sure thing, coach. Tem essa caixinha. Cartão de acesso da patrulha. Aí, velho. Bom demais. Vamos sentar nesse banquinho. Porque às vezes dá uma cansada. Vamos conversar, tomar uma coca. E pronto. Galera, se vocês quiserem apoiar o canal, só usa o PicPay. Vocês conseguem ajudar o canal, beleza? Vamos lá. Vamos continuar aqui. Vamos voltar para aquela portinha bonita. Acho que por aqui vai ser mais rápido. Oh, mas... Caramba, cara. Olha lá. Vem aqui, ô Homem-Aranha. Vem aqui. Mano, para de fugir. E eu não tenho como fazer nada. Aí. Já era. Falou. Cadê o outro? Vai. Toma. Aí, tô aprendendo a usar um pouquinho melhor o modo justiceiro. Agora sim? Aí. Vou jogar um basquete aqui. Aí já tem um tiozinho voador. E cara, esse inimigo é tá muito igual algo que era bem comum de encontrar no classicão. Pô, nossa. E aí, velho? O Barrett que ia ser bem útil aqui, né? Nossa! Ele consegue. Não. A Tifa também tem um pulão. Caramba. Nossa, olha. Tá uma luta implacável aqui, hein? Nossa senhora, velho. E se eu colocar no modo justiceiro? Será? Peraí. Caramba, cara. Caramba, cara, caraô. Será que consigo atacar no modo justiceiro ele? Não, ele não vai pular, né? Habilidade. Golpe. Não, análise, né? Tô esquecendo de usar análise nele. Vai, deixa eu ver você. Lagartos alados que lançam magias. Costumam ser vistos voando pelo cemitério de trens. Use magias de vento e cause uma certa quantidade de dano para deixá-los suscetíveis a atordoamento. O vento gélido que os envolve causa dano, mas pode ser temporariamente extinguido com magias elementais diferentes de gelo. Tá? Os pontos fracos tem esse símbolo ali que eu não sei o que, que é. É possível aprender habilidades de inimigo. Irmão, ele pode dropar algumas coisas ali, dá um XP e já tá na metade da vida. Agora, magia
tem magia de fogo. Sua matéria melhorou o suficiente para disponibilizar uma magia mais potente. Por exemplo, no caso da magia fogo, a potência aumenta de fogo para fogo mais. E finalmente para fogo mais mais. Muito original. E é mais forte. Para acessar as magias mais poderosas, aperte, né, direcional para a esquerda ou direita com o comando selecionado. Lembre-se que as magias mais poderosas consomem mais MP. Beleza. Então, firmão. Muito obrigado por avisar. Ah, a cura tem cura a mais agora. Mas, cara, eu quero usar fogo nesse moço aqui. Toma. Vamos tirar do modo justiceiro, porque não dá. Aí. Pula. Vamos usar aqui magia. Vou dar uma curadinha no Crowdion. Não vou usar ainda o mais mais. Você tava meio atordoado ou era impressão minha? Nossa, velho, para de voar. Vem aqui, poxão. Lute como um dragão de verdade. Vai, aí. Pelo menos deu pra usar o modo justiceiro aqui. Tem um mosquito pousando na minha perna. Pra variar. Aí, foi? Foi, rapaz. Alvo eliminado, eliminou o Drago. Vamos voltar pra Gwen. Já vamos lá falar com ela que a gente eliminou. Tá tudo certinho, viu, moça? E aí? And there he is. I knew you were the right man for the job. There's no denying you're the real deal. Not like these idiots with their excuses. Rather have one of you than 20 of them. They're just doing their jobs. Can't expect them to be at your beck and call. What exactly is it you're trying to say, Merc? You need people who can follow orders, too. I see now. Heard you were ex-Shinra. Guess I shouldn't be surprised you'd go to bat for your old buddies. Me? I'm just looking out for my people. All there is to it. Hell with you. We can take care of this town ourselves. No more Mercs or Shinra. We'll build up the watch and kick you all out. Bracelete estelar. Vamos lá para equipamento. Será bracelete de ferro e estelar. Você me dá um negócio que diminui os meus atributos, moça? Você também, viu? Te contar. Manhagueira do poder. Isso aqui. É, não tem já muito o que fazer, não. E aí, você me dá mais uma missão, quer? Your so-called protection. We'll take care of ourselves. But we're only here to recruit. Yes, sir. Leave now, otherwise I will be forced to arrest you. Come on then, tough guy, do it. Beleza, você vê que o cara ali também não concorda muito, mas precisa do emprego, né, quem nunca. E aí, moço, vocês estão conversando aí. Vamos tomar um chá. Bom, tem o Chadley, que acho que... Bom, só vou tentar falar com ele, cara. Pra ver se tem alguma coisa que a gente consiga... arrumar. Mas eu não acredito que vai ter muita coisa não, porque a gente usou poucas vezes a matéria ainda. Eu acho que sim, e aí? Cloud. You were the first to gather the data I requested. Here is the rest of your payment. I have developed new materia. Would you like to see it? Com certeza. Acumule informações de combate e compartilhe com o Chelly para ele desenvolver novas matérias que ficarão à venda. Tente coletar muitos informes de combate para desbloquear missões especiais do Chelly. Legal, cara. Muito show. Você pode pedir a ele para redefinir as melhorias de suas armas. As armas podem ser redefinidas quantas vezes quiser, contando que você possa pagar. Tá. Todos os pontos de habilidade usados em melhorias originais são reembolsados. Que massa, cara. Vamos comprar matéria nazi. Já tem matéria de autocura. Aliados muito feridos são curados até um limite de vezes. Ela é ativada se não houver cargas de BTA e PM suficientes. Ou se o jogador estiver controlando o personagem.
Putz, cara, vou comprar, mas eu preciso analisar bem como que eu vou usar ela, porque pode ser meio uma faca de dois gumes. Melhoria do Cloud. Isso aqui vai fazer o quê? Espada destruidora. Lâmina de ferro. Não dá pra melhorar a lâmina de ferro? Redefinir. HSNG para redefinir todas as melhorias das armas de espada destruidora. Qualquer matéria equipada por meio de melhoria será removida. Não, então acho que não me interessa muito esse trabalho não, viu? Eu plano de desenvolver mais matéria no futuro. Juntos, podemos harness enough power to take down Shinra. Beleza. I'll keep preparing more battle intel reports, which I hope you will assist me in completing. Beleza, recupero o PV, taranã, totalmente. Vamos. Não é pausar. Okay then. That's another solid gig in the books. You know, the whole town is really impressed with what you've done. Keep it up, and you'll have enough work to keep you fed for a lifetime. All thanks to you. And don't you forget it. So where do we get paid? The shop or something? Yeah, but why don't we head back to the apartments first? Take a quick breather. Which lesson was that again? Lesson one. Got it? Anyway, let's go. Beleza, cara. Progresso de informes de combate, elementos mágicos, parte 1. Efeito de atordoamento, parte 1. Parte 2. Sei lá o que isso significa. Vamos só fazer uma melhoria. Não melhoria de arma. Acho que é melhoria de arma, sim. Espada, destruidora, lâmina de ferro, cara. Ela é muito mais forte, né? Deixaram muito mais forte. Ah lá. Desbloqueamos um negocinho a mais. A gente tem 20 pontos de habilidade, cara. Aqui, máximo de pontos de vida mais 150. E aqui, e aquele negocinho ali? Por que eu não consigo ir pra lá? Eu quero ir pra lá, moço. Pra frente, pra trás. Talvez, acho que melhorar mais coisas aqui. Eu acho. Bom, máximo de PV mais 150. Menos 10% de dano físico ao se defender. Mais 5% no dano de contra-ataque no modo justiceiro. Pera aí. Defesa mais 5. Cara, tô precisando de defesa. Eu acho que vai dar pra comprar tudo aqui. Mais vida. Menos 10 dano de físico quando defende. Isso aqui é importante. R1, R2. Ah, aqui. Haha. Ô jogo, você não me fala, velho. Da lâmina de ferro. Ah, agora sim. Ataque mágico mais 5 quando há muita vida. Aumenta o ataque mágico quando dá. Quando tem 75% de PV ou mais. Ataque mágico mais 6. Ataque físico mais 6. Eu bato muito mais. E tem mais defesa física mais 5 quando há muita vida. Cara, acho que já deu bem aqui pra. Pra melhorar. Agora vamos ver a Tifa, cara. Já tem dois núcleos já. Mas que no primeiro aqui a gente tem muita coisa pra melhorar, né? 20 pontos também. Máximo PM. Bom, PV com certeza vale a pena aumentar. Velocidade mais 5. Sim. Velocidade 5. E ataque físico mais... Sim, né? Oxi. Agora aqui, o que a gente consegue aumentar? Que isso aqui é do... Pera aí. É das luvas, né? Vou aumentar o ataque dela, cara. E sobrou dois pontinhos também com ela. Então, cara, deixamos até que bem. Galera, vou ficando por aqui. Esse foi mais um episódio de Final Fantasy VII Remake. Espero que vocês tenham se divertido. Eu achei muito legal. É gostoso explorar. Recompensa bem. E você vai entendendo um pouco mais da história. Bati no meu microfone igual um louco aqui.
E é isso aí, não esquece de deixar um like no vídeo, compartilhar, trazer um inscrito pro canal, que me ajuda muito. E é isso aí, a gente se vê no próximo vídeo e nas lives. Até lá!